Olá! Aproximem-se, humanos! Quem vai ser o primeiro a querer apertar minha mão? Sejam bem-vindos ao Piadas Sansacionais, o melhor, pior show de piadas do mundo. Antes da gente começar, eu quero dizer que todas as piadas daqui foram enviadas por vocês mesmos, humanos, então não adianta reclamar se for ruim, é culpa de vocês. E segundo, é de graça, não gostou é só fechar o vídeo. Agora vamos nessa. Ei, Papyrus! Você conhece a piada do avião? Não? Nem precisa se preocupar com isso, provavelmente é só passar pela sua cabeça. Qual é o tempero que dá gosto pra sopinha? O senzol. Como se chamava o esqueleto antes de se chamar esqueleto? Esqueleto. Sabe qual é o melhor jornalista? William Bone. Frisk, frisk. Inglês e espanhol é frisk. Você sabe o que o esqueleto diz quando tá tomando sorvete? Que gostoso! Você sabe qual o tumor que dá nos esqueletos? Caroço! Porque o esqueleto foi ao cabeleireiro para aparar as costeletas. Sabe por que o esqueleto estava triste? Porque ele era o solitário. Fiquei emocionado quando lançou o Delta Rune. Ei, você sabe o que o Papyrus fala quando faz espaguete? Bon appetite! Toque, toque! Quem é? É o prato! Prato quem? Pra tu ver que essa piada é muito ruim e por isso você será fiscalizado. Por que o esqueleto não tem medo de esquilos? Porque ele é osso duro de roer. Velho, eu acordei hoje com uma dor no pescoço e ainda tá doendo. Eu chego em casa de boas, abri meu cereal e percebo algo. Eu, quem comeu meu cereal? Aí meu irmão mais novo diz, eu! Aí eu digo, eu estou furioso com você! Sabe o banco que eu sempre vou? No Santander, esse banco é sensacional! O que o esqueleto caipira disse pro outro? Osso! Sabe onde os esqueletos vão pra fazer um desejo? No Poço dos Desejos! Porque o Lucas Almeida estava ocupado? Porque ele estava dublando coisas! Ei, psiu, olha aqui, você não quer ter um tempo ruim, né? Então já deixa o seu like nesse vídeo e comente mais piadas e trocadilhos se você quiser ver a parte 2. Agora é só clicar em alguma coisa que tá aparecendo aí na tela agora pra você ver mais coisa legal. Eu ainda não consegui pagar aquela conta do restaurante, eu preciso de outro humano pra me ajudar. Então eu vou nessa, até mais!